Fala galera, estamos aí, mais um vídeo. Esse é o meu novo, meu não, sou dono de nada aqui, novo bairro, tô morando agora. E começou a nevar, falei, vou fazer um vidinho aqui, um vídeo ali, porque eu acho que é a última neve, hein. Porque é assim aqui, funciona assim: segunda a sexta, calor, sol, sol. Fala, sábado, domingo, você tá de boa, né? Sair, fazer alguma coisa, vai tá filé. Chega a sexta de tarde, ó, começa a nevar. Sábado, frio. Domingo, frio. Segunda, sol. Terça, quarta, quinta, sexta, sol. Você tá trabalhando, tá cansado, não sai pra canto nenhum. Sexta de tarde já começa aí daqui, essa brincadeirinha. Neve. Aí resolvi sair um pouco pra fora, filmar um pouco. Essa é a cidade de Brooks, província de Alberta, Canadá. Estamos aí, as motinhas aí, ó. Cadê? Verei comigo. Aí, ó. Os caras tirou as motos porque tava calor. Ninguém vai tirar a moto numa neve dessa, não. Já começou a nevar já. Você vê que eu não tô mentindo. Esse bairro. Esqueci o nome desse bairro. As casas bonitas pra caramba, velho. Nós morávamos num apartamento. Resolveu sair, achar uma casa aqui. Olha lá. Só meu rastro na rua, ninguém andando, só eu. De doido. Mas fica assim então. Deixa seu like aí, seu comentário. Dá uma dica aí pra nós. O que tem que fazer? Vocês gostam mais de ver? Aqui é uma cidade pequena, então não vai ter muito. Como se diz, loja grande de comércio para comparação de preço e tal. Eu tô gostando aqui, é bem tranquilo. Deixa eu dar uma volta aqui. A quadra. Tem um. Aqui é um. Joga. O pessoal joga beisebol. Beisebol. Não vi funcionar ainda, mas é daí. Olha o esquilinho ali, ó. Esquilinho, ó. Coelho. Os caras não sentem frio, não, velho. Neve. Neve é bonita, velho. Não tem boca, não. É bonito, sim. Muito, muito bonito. Eu acho muito bonito neve. É gostoso. É assim, ó, do jeito que tá aqui, ó. Branquinha, seca. A gente tira bastante foto. Tira não, eu não tiro foto. Sei lá, esquece. Porque costuma, todo lado que você vai é assim. Quando tava no Brasil, caramba, Canadá, velho, vou tirar foto de tudo, das árvores, aquelas árvores bonitas, não tem? Aqueles pinheiros, pá. Vou tirar foto.
Aquelas árvores filé, cara, sei lá, os lugares bonitos. Tira porra nenhuma. Que todo lado que você vai é igual. Todo lado que você vai é igual, então você vai tirar foto daqui, velho. Assim, falando da neve, que ó, branquinha, bonita, é bonita, velho. Mas quando aqui começa a derreter? Vai pra onde? Filtrar na terra de uma vez? Vai filtro, velho. Isso vira uma barralhada sem fim. Vai tá nevando bastante, hein? Isso vira uma barralhada. Suja tudo os carros. Onde você pisa é barro. E disse ninguém tira foto. Ninguém quer postar isso no Instagram. Deixa eu virar a câmera aqui um pouquinho aqui. Olha o meu rosto aí, ó. Cheio de neve. Tirar uma foto aqui. Agora tava 0 grau, menos um. Vou virar essa câmera aqui. Aí, ó, vê um pouco aí, ó. Do bairro. Que eu esqueci o nome. Ah, você vê nevando assim, você vai, caramba, isso é uns menos 40. Não, muito frio não neva. Quando tá menos 7, menos 8, até menos 10 neva. Abaixo disso já não neva. Já é muito raro. Quando neva assim tá 0 grau, menos 2, menos 4. Estamos aí, hein, nativa. Carro da polícia aqui já. Ah, foi um carro da polícia. Aqui os policial anda só um, uma pessoa por carro. Mas geralmente quando eles param alguém, precisa de mais gente, aí chama. Olha os modelos das casas, ó. Daí é tudo de madeira, tá? Madeira. Madeira, madeira. Cimento é só a base embaixo. Acho que uma hora fazer um vídeo lá em casa, como é que é as casas. Eu também tenho curiosidade. Tinha, né? Tava no Brasil, chega aqui. A minha mão tá começando a gelar já, ó. Sem luva. Mas fica assim então. Vou terminando o vídeo por aqui. Já deixa seu like aí. Pra ajudar nós, se inscreve no canal aí, compartilha. É um pouquinho de Brooks. Um pouquinho do Canadá pra vocês do Brasil, que deve estar um calor da porra aí. Eu era lá de Rondônia, perto de... perto da linha do Equador, mais perto do sol possível. Então hoje eu tô aqui no... saí do 33 positivo, 35 para menos 39, menos 40, menos 40, 47, não, menos 37. Beleza? Aquele abraço. Fui!